Esse é um super achado, um super achado. Olha que lindo. Por um centavo. Custava 10 dólares. 10 dólares por um centavo. Ele tem um. Tem várias. Olha, gente, a quantidade. Tudo um centavo. Feijãozinho por um centavo, gente. Ó, tem 4 pacotinhos aqui. Não tem mais lá no fundo. Oi, pessoal, bem-vindos ao canal. Quem aí tá preparado para mais um vídeo fenomenal de compra com apenas um centavo nos Estados Unidos? Quem tá preparado? Me conta aí. Gente, vamos que vamos, porque hoje a lista tá enorme de novo, igual semana passada. Tem coisas para jardinagem, tipo sementes, terra se achar, vasos. Tem coisa do dia de 4 de julho, tem bolachas Oreo, tem tanta coisa, comida, gente, na lista, miojo. E também tem coisas de decoração, que é uma etiqueta que tem pedrinhas. Eu vou mostrar pra vocês no decorrer do vídeo. Então tem muita coisa maravilhosa. Partiu comprar com um centavo com a Gecris aqui nos Estados Unidos. Bora lá! Aqui eles colocaram, pessoal, um carrinho, ó, tudo por 25 centavos. Coisas de Halloween, ó, bonitinho, ó. Travesseiro, tem várias coisas aqui dentro do carrinho, viu? Tá lotado. Então, pessoal, dessa etiqueta aqui, ó, tudo que achar dessas etiquetas que tem pedra assim é um centavo. Olha só a quantidade de bandeja que a gente encontrou por um centavo. Custava cada uma, pessoal, 10 dólares, ó, 10 dólares, tudo por um centavo. Lindas bandejas, bem reforçada. Uau, e tem grande e pequena, uma, duas, três, 4, 5, 6. Gente, ganhamos na loteria. Ganhamos na loteria. 7, 8, 9, 10, 11, 12 bandejas. 12. Agora eu vou procurar mais coisas que tenha essas etiquetas aqui, pessoal. Etiqueta de pedrinha assim. Será que tem mais coisa? Será que não é? Vamos procurando, vamos procurando. Tomara que a gente encontre. Gente, que achado que nós conseguimos aqui por um centavo. Escaneei e deu um centavo, gente. Um centavinho. Aqui tem várias daquelas bolsinhas assim, sabe? Que é térmica. Então, essa marca aqui, ó, a Iglow não é. Mas tudo que tá relacionado a essa marca aqui, ó, True Living, tudo que achar dessa marca é um centavo. Então, eu acabei de escanear essas daqui, ó, térmica. E elas são, pessoal. Então, temos aqui o quê? Uma, duas, três... Tava a caixinha cheia. Então vamos levar essas três. 3 centavinhos aqui. Bolsinhas térmicas. Lindas, maravilhosas. E ótimo pra levar pra praia as coisas, né, gente? Olha aí. Bom, nessa loja foi isso que eu achei, gente. Vamos lá. No caixa agora. Damp rig. It's an absorbent to take water out the air. Tudo saindo por 1 centavo, gente. Vou pagar usando uma moedinha de 25. Ok, thank you. 16 cents. All right, thank you so much. Loucura, loucura, minha gente. Saindo carrinho cheio aqui, paguei apenas 16 centavos. Ainda teve troco, né? Deu uma moedinha de 25. Loucura, loucura. E vocês acham que eu paro por aqui? Obviamente que não, né, gente? Hoje a lista tá muito boa, então não pode parar, não. Então vamos continuar indo para outras lojas. Olha só as bolsinhas térmicas maravilhosas, gente. Um monte de cesta. Cesta não, né? Bandeja. Um monte! Senhor amado. Tudo por 1 centavo. Loucura, loucura. Então agora vamos para a próxima loja. Espero que a gente encontre coisas diferentes. Partiu! Agora nessa loja aqui, pessoal, a gente teve muita sorte semana passada. Então se você não assistiu o vídeo da semana passada, corre assistir. Que tá incrível, muitos produtos de criança, mochilas, muita coisa legal. Então, corre lá assistir, pessoal, se você ainda não viu. Vim escanear essa caixa aqui, pessoal, e encontrei esses daqui, ó, do pontinho roxo, que são guardanapos. Nada mais é aqui, eu já escaneei o resto. Mas achamos alguns centavinhos ali, Não tô acreditando no que eu tô vendo, gente. Tudo isso, eles deixaram organizadinho aqui já. Tudo isso aqui é 1 centavo. É 1 centavinho, ó. Tem algumas coisinhas cacareco. Tem goggles, óculos de nadar na piscina. Muita boia. Boia de princesa. 4 dólares, tá tudo por 1 centavo, gente. Boia, tem várias. Tem coisa de esguicho também, ó. Porque eu lembro que eu falei pra vocês que era coisa de jardinagem, coisas de piscina hoje. Mas achei estranho porque esses daqui eu escaneei e não estão, gente.
Isso aqui é patriota, sabe? Coisa do 4 de julho que eu falei pra vocês no começo do vídeo que ia tá. Escaneei nessa loja aqui, pelo menos não tá. Mas tudo bem, porque, ó, vamos levar tudo isso pra casa. Vamos mexer o carrinho. Vamos mexer o carrinho. O bom é quando vem gente em casa, ó, pra gente ir pra praia. Vai ter agora, não tinha? Aquele dia ver as crianças. Tá todo mundo querendo. Vamos mexer o carrinho. Também tem aqui, pessoal, olha que legal. Ferramentinha de horta, ó. Tudo por 1 centavo. Ó as ferramentinhas. Que demais, que demais. Um monte de boia. Gente, é muita coisa hoje na lista. Falei pra vocês? Esse daqui é um decoraçãozinho do jardinzinho. Olha que bonitinho. Pesado eles. Mini garden truck. Pra quem faz mini jardim, sabe? Decora daí. Vou levar. Só porque tá 1 centavo. Não tem porquê, né, eu ter isso. Mas podemos doar, gente. A gente não precisa, tem quem quer, não é verdade? Então vamos levar tudo. Olha, negócio de esguicho. Um monte de cabeça de esguicho aqui, ó. Custava quanto cada um? 3,50. Agora 1 centavo. Loucura, loucura, Brasil. Gago, gago. Tem drink. É uma variedade de coisa. Balão para brincar na água. Esse aqui, ó, casinha de passarinho. Para tomar água, garapinha. Agora, isso aqui eu não sei o que é, eu não vou levar não. Você sabe o que é isso, gente? Conta nos comentários para mim. Eu não vou levar não. Mais uma ferramentinha. Mais gagos. Gagos, muitos gagos, né? E aqui, quem aprendeu, né, na outra, gente, lembra que essa marca não é 1 centavo, né? Mas, na outra loja eu ia falar. Mas tem umas, calma aí que eu tô vendo aqui ainda. Tem umas que são, essa marca aqui é, ó, True Living. Então isso aqui eu vou escanear só pra ter certeza, mas essas bolsinhas aqui são, ó, 1 centavinho, as térmicas. E a gente, como se não bastasse aqui, ó, olha a quantidade aqui, ó, essas são maiores ainda, ó. Em maior zona, 14 dólares. Então eu vou escanear só pra ter certeza, mas eu tenho quase certeza. Olha, gente, a quantidade. Tudo 1 centavo. Então, ótimas bolsas térmicas. Olha o tamanhão dela, gente. Olha o tamanhão dela. São maravilhosas. E aqui tem mais uma, ó. Ficando sopa aqui, ó. Bonita as bolsas térmicas, gente. E é assim a gente sai daqui com o carrinho bufando de coisa, 1 centavo. Escaneei todas elas, pessoal. Todas elas, tudo por 1 centavinho. Maravilha, benção, benção. Olha, gente, só uma custa 14 dólares. Só uma, 1 centavo. Loucura, loucura, inacreditável. E se você tá amando esse vídeo de comprando com 1 centavo, gente, por favor, dê seu joinha. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Corre lá se inscrever. É rapidinho, pessoal, se inscreve aí. Porque eu tô sempre trazendo esse conteúdo aqui pra vocês de compra com 1 centavo nos Estados Unidos. E é top, gente. Top demais. Quando eu vi, gente, tudo isso aqui debaixo, falei, senhor amado, achamos o tesouro, né? Porque tem lojas que tá saindo por 1 centavo esses daqui, ó. Mas não nessa loja. Ah, que raiva. Então, eu vou levar o que eu já escaneei aqui, pessoal, que são essas coisas aqui, ó, de churrasco. Olha que legal. 1 centavo. 3 espátulas de churrasco por 1 centavo, gente. Tem aqui, ó, palitinho. Tem esses negocinhos aqui. Tudo 1 centavo. Vou levar tudo. Vamos limpar aqui. E quem fala, né? Não tem problema limpar não, viu, gente? Tá 1 centavo. Se não for daqui, se eu não tirar da loja, vai pro lixo. Então, tanto faz tirar daqui quanto do dumpster. É a mesma coisa. O importante é resgatar todas essas coisas de 1 centavo. Isso aqui é tudo de mangueira, gente. Então tem um monte, já escaneei. Tá tudo 1 centavo. Só tô tirando aqui agora porque eu já fui escaneando tudo. Pra escanear eu uso, obviamente, o aplicativo. Olha, isso aqui é termômetro pra carne. Olha que legal, pra checar a carne. Vamos levar. Olha, tudo isso aqui, 1 dólar pra colocar. Ai, que demais, gente, quando faz churrasco. Olha só. Vamos levar tudo, a caixinha já. Um monte, um monte. Tudo 1 centavinho. Essa aqui é mais reforçada, essa aqui é de metal. Olha que maravilha, pra colocar vegetal na churrasqueira.
Aqui, o que mais que eu escaneei? Essas sementes aqui, ó. Todas as sementes, ó. Flores, abóboras, muitas flores. Tudo tá por um centavo hoje, gente. É sementarada. Custava um dólar. Um monte de semente. Esses potes aqui eu já escaneei também. Um centavo. Pote de flor. Agora eu vou escanear esses daqui que eu não escaneei ainda. Esses daqui, ó. Que são de cerâmica. Já escaneei essas aqui também. Esses aqui são bandeirinha, que os americanos têm costume de colocar bandeirinha. Mais semente. Porque se eu não vou usar, gente, né? Tem gente que usa. Já escaneei isso aqui também. Mais bandeirinhas. Provavelmente aquilo ali tá também. Aquelas decoraçãozinhas aqui, ó, de bem-vindo. Tudo aqui de jardinagem hoje. Escaneei também, pessoal, esse potinho aqui, ó. Que fofinha, suculentinha da Disney. Um centavo. E essa ovelhinha maravilhosa também tá, gente. Um centavo. Ai, que fofa. Custava R$4,50. Mas, infelizmente, esses daqui não estão, pessoal. Esses potes de cerâmica. Nem os esguicho. Eita, nós. Mas não podemos deixar a sementinha no chão, né? Pra trás. Acabei de escanear essa fofura aqui, ó, gente. Muito bonitinho. São todos um centavo também. Tem quatro plaquinhas. Tem itens na área de comida também, pessoal. E tô procurando todas as lojas que eu tô indo, mas não tô tendo sorte nos alimentos. Tem bastante coisa, viu, na lista de alimentos, gente. Tem Oreo, bolacha Oreo, mas tô procurando e não tô achando. E o carrinho tá como, minha gente? Lotado, lotado de compra de centavo. Já passamos essa parte aqui, pessoal, e deu 99 centavos por tudo isso daí. Aqui tá o meu recibo, eu dei pra ela um dólar, deixando ele ir, mas ainda tem muita coisa aqui, gente, tem muita coisa aí dentro do carrinho. R$0,58, pessoal, pelo restante das coisas. Eu acho que eu vou pra outra, gente. Só mais uma, só mais uma. É muita coisa hoje, mas tem bastante bugiganguinha, né? E muitos de vocês perguntam o que eu faço com essas coisas, pessoal. Essas coisas aqui, algumas coisas eu vou pegar lá em casa, né? Pra lá pra casa, como essas bandejinhas aqui são ótimas pra fazer churrasco. Também alguns óculos eu vou pegar lá pra casa. Mas a maioria vai ser doado, pessoal. Tudo doado. Muita boia, né? Também, olha só, muita coisa legal, muita coisa legal. Sim, o carro vai enchendo, né, minha gente? Vamos só para mais uma loja. Ai, que eu vou fazer com todas essas bandejas aí, minha gente? Ver se as amigas querem doar o restante, que eu não preciso de tudo isso, não. Mas eu tava doida por uma para colocar no centro lá de casa, da mesinha lá de casa. Tá ótimo lá. Cada lista é uma surpresa diferente, né? Sempre diferente. Muito, muito legal. Acabamos de chegar em outra, minha gente, porque a curiosidade, né, de querer achar coisas diferentes é maior. Então, bora lá. E nessa loja, olha que eu encontrei mais, gente. Mais três bandejas, duas grandes e uma pequenininha. Oh, you found something. Found something. Yeah. Unicorns. Yep. Ainda bem, pessoal, que eu não parei, eu continuei. Olha só o meu achado de agora, gente. Só esperar a senhora sair dali do corredor pra vocês verem o que eu achei. Tô muito feliz que eu achei. Esse é um super achado, um super achado. Olha que lindo. Por um centavo, custava 10 dólares. 10 dólares por um centavo. Lindo, e tem um monte, tem um monte, tem vários. Combina com a minha decoração lá de casa, gente. Olha como são lindos, pessoal. São lindos esses vasos. Passada, Brasil. Tenho dois de cada. Tão lindos demais. Tô apaixonada. E finalmente achamos alimento, pessoal. Olha aqui, ó. Feijão. Se chama Black Eyes. É só esse aqui que tá, ó. Tem várias opções, mas é só esse daqui.
Feijãozinho por 1 centavo, gente. Ó, tem 4 pacotinhos aqui. Não tem mais lá no fundo, lá, ó. Ô, benção, custa 1,90, a gente vai pagar 1 centavo. Bora colocar no carrinho, porque essa compra aqui tá maravilhosa, né, gente? Feijão por 1 centavo. Loucura, loucura. Vamos pegar tudo. Só esse Black Eyes aqui, ó, que tá por 1 centavo. Olha só quanto feijãozinho a gente achou. Cada um tem quase 500 gramas, né? 1 quilo, 2, 3 quilos de feijão aí. E sei que vocês vão perguntar se tá vencido, né? Por isso que eles estão se livrando. Então vamos checar a data juntos. Aqui a data aqui, ó. Bem aqui fala a data, pessoal. Abril de 2024. Então tá perfeito o feijãozinho. Tá lindo de ver esse carrinho, minha gente. Uou! Então só aqui, pessoal, a gente gastaria já o quê? Cada um custa 10 dólares. 10, 20, 30, 40. E aqui, né, digamos que era 1,90 cada um. 2 dólares, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Então aqui já seria o quê? 52 dólares só nesse carrinho aqui, pessoal. Mas vamos sair pagando 1 centavo por cada item. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 centavos por tudo isso aqui, gente. 10 centavos por tudo isso daqui. Feijão usado por 1 centavo. Uou. 10 cents? 10 cents? Ok, there you go. Thank you. Gente, comprei um pacotinho de bala, foi 1 dólar. Foi muito mais caro que o vaso, que foi 1 centavo. Loucura, loucura. E como tá o chão da minha cozinha, né, minha gente? Olha quanta coisa pra guardar, minha nossa. Aqui em cima da mesa, só coloquei essas coisinhas pra tirar foto, pra fazer a capa do vídeo, né? Mas, gente, obviamente eu estarei doando, né? Muita, muita, muita bandeja. É muita coisa mesmo. Vou ficar com apenas uma coisa pra mim, uma de cada coisa. É muita coisa mesmo. Eu já coloquei uma das bandejas pra uso. Tá ali no centro da mesinha do centro. Em breve vocês vão ver o vídeo decorando a casa pro Natal. Já tá tudo decoradinho aqui, pessoal. Em breve no canal. Deixa o seu joinha pra avaliar, compartilhe com seus amigos, vai lá, fala pras pessoas que não sabem. Gente, vocês acreditam que tem compra de centavo nesse mundo? Existe isso? Vocês acreditam, gente? É inacreditável que você pode comprar um vaso que custava 10 dólares por apenas 1 centavo. Então, compartilhe, que conteúdo assim você só encontra aqui no canal da Jacrisa e dos americanos por aí. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou, por favor, se inscreve no canal, deixa o joinha e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, pessoal!